Ninguém fala the wind. E hoje eu estou trazendo a vocês um jogo muito legal de helicóptero. Guerra. Gasguei. Deixa eu ver como é. 30%? Eu vou escolher esse aqui. Eu nunca joguei esse jogo. É a primeira vez. É sério, é a primeira vez que eu jogo. Espero que vocês gostem do vídeo. Ah, meu Deus, que difícil. Não. 30. Ah! Meu Deus. Que difícil. Destruir primeiro. Meu Deus, consegui. Cristo, consegui. Muito obrigado. Parece. Fica quieto. Ah, meu Deus, parece que eu selecionei 70. Tenta me mexer pra longe. Vocês não sabem como tá difícil. Ai, não sei como é. Sensibilidade.
Gostou disso? Se não gostou, sabe que nem eu gostei comigo. Até gravação. Desculpe, não interrupção. Aí, consegui, pessoal. Consegui. Sim, tem umas propagandas, o jogo não é perfeito. Tem umas propagandas. Mas ele é bem legalzinho, depois de um tempo tu acostuma a mexer pra cá e pra lá e pra cá. Ih, gostou melhor, né? Legal. Não dá pra upgradear isso. Tá. Vou pegar um pouco de helicóptero. Não quero mais esse, eu quero outro. Eu quero outro helicóptero. Essa missão aqui é da hora. Ia, usa esse método. Ai, meu Deus. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se inscreve no canal e não esqueça de curtir. Tchau!